Estamos aqui preparando uma surpresinha pro Gustavo. Um ovo, um Kinder Ovo. Kinder Ovo, mega super power, novinho pra ele. É chocolate branco. Delícia. Nossa. Dá um pedaço aí. Ai. Morde essa porra aí, cara. Tô mordendo. Tô morde com força. Com força. Morde na lateral dele, é. Filho. Que isso? É ovo branco. Kinder Ovo. Aqui, ó. Tem que morder aqui. É novo. Esse é modelo novo.